Olá, você está assistindo o Critiquei Podcast, o que as empresas não contam. Eu sou o Mário Espesiano, você está rindo, né? É da <laughs> Eu sou o Mário Espesiano e vamos que vamos. Qual que é o assunto de hoje, Diego? Galera, procrastinação. É... Por que fazer amanhã se você pode fazer depois de amanhã? Acho que tem bastante coisa para gente explorar aí antes. Do nosso, depois do nosso amigo Geiger aí, anunciar os. Tem muita coisa, então eu sou o André Geiger. Então, antes de procrastinar, o nosso patrocinador, vamos falar de LTW. Então, não faça como a maioria das pessoas, não procrastine o seu sonho. Então, se você tem um sonho, tá sem grana, precisa recuperar do vermelho, ou já tem um pouquinho de grana e quer planejar um sonho seu, entre em ltwconsult.com.br. Aqui o link na descrição. E você vai ter a ajuda dos caras que são fodas para um. né? É. Aquela tipo daquela coisa. Então, começando, procrastinação, são 11h45. Chegamos que horas aqui, Mário? Nossa, a gente chegou hoje. Umas três da tarde, cara. Você acha que a gente procrastinou? É, acho que não. Estou muito feliz com 11h45 começar o programa. Bom. Cara, pra... eu gostaria de dizer que eu estou extremamente à vontade de falar desse tema. Eu sou, um procrastino... eu sou sócio desse clube e eu tenho certeza que todo mundo é aqui Cara, a gente sempre é um pouco é... Eu acho que tem vários lados pra gente explorar ainda né? Sem dúvida Eu acho que eu já procrastinei algumas vezes Dá pra contar nos dedos Mas eu acho que eu cheguei a procrastinar Eu não lembro a última vez que eu procrastinei Exceto hoje, que vocês lembraram Não, mas estamos em 2 a 1 um também Porque eu sou procrastinador nato eu tenho até os meus motivos já repensados sobre por que eu procrastino. Porque isso vai me dar um período de incubação das ideias. E aí isso vai me deixar mais rápido, produtivo. Então eu já, já assumi, já que eu sou também procrastinador. e Sim. Mas pelo lado mal, cara, é... eu acho que a procrastinação ela é meio que o mal do século. Junto com esse negócio de depressão, ansiedade... Eu não sei, mas é, é como se doenças que acomete a gente é, machucam o corpo e o espírito, né? A procrastinação vai no tempo, cara. Mas você e... acha que isso é mais uma relação de trabalho ou na relação humana que a gente tem hoje? Cara, eu acho que os dois, o trabalho como uma extensão da vida, mas é, a tecnologia, ela ajudou a intensificar esse... Digamos que é uma característica nossa, eu acredito ser uma característica inata, né? estudos dizem. Né? Inclusive, uh, alguns dados que a gente tem aqui diz que 20% dos brasileiros, e aí pode extrapolar para os seres humanos, são procrastinadores crônicos. Né? Então, você imagina a massa de gente, e acho que procrastinação crônica deve ser aquela coisa do cara não conseguir chegar do outro lado porque ele. Tá adiando sempre os planos, etc. Não, já já começa o dia com quantas? É, snooze? Ah. O, o meu tinha uns 10, né? Oh, tipo, é. Chega até uns 10. 10 esnuzi? É. Não é melhor é. você botar um horário pra cada hora que você é. quer acordar? Mas assim. é aquele sentimento que eu tenho mais 10 minutinhos. Então, eu, tipo, acordava às 9, sei lá, vou pro trabalho às 9. Então, eu vou acordar mesmo às 8h15. O primeiro snooze é 7 horas. 7 horas pra eu falar assim, puta, fodeu, a noite passou. Então, o seu tempo de dormir está acabando. Aí depois vinha 710. 715. <laughs> e cada vez eram, tipo, ah, só mais um minuto. O Snooze é uma invenção de um procrastinador. Ele falou: cara, é. eu preciso procrastinar. Vou colocar os é assim, só mais uma sonequinha. Aperta o relógio, só mais uma soneca, uma soneca de 8 minutos, 9 minutos. E eu não sabia, dá para programar o tamanho da soneca Eu era meio que deixava as sonecas? Então eu tinha Sim. equipamentos que me davam a soneca de 10 minutos, outros assim me ajudavam bastante, 15 minutos, mas o importante é que eu sempre fazia as coisas atrasado quando eu usava fazer o usar a soneca. Não é legal. Não, não. mas o, o pior é que assim, chega um ponto que você procrastina tanto que você vira meio que heavy user. Então, assim, não basta mais o snooze. Porque às vezes você tá muito cansado, você vai no snooze e dá o parar sem querer e você perde a hora. Então você tem que ter vários alarmes e aí controlar os alarmes pelo snooze. Porque o alarme não para de cara, tá você ligado? Sabe? É como se a gente fosse um cachorro que ganhasse um petisco a cada 15 minutos, <laughs> é tá ligado? Isso. Tipo assim, os primeiros 15 minutos. Cara, eu tô felizão, velho, porque eu vou poder dormir mais 15. Uhum. Aí quando vem os próximos cinco, caralho é. Falta 10 ainda, show de bola Aí quando tá nos cinco, puta, agora não vai ter mais meu. Agora... Não, e muito provavelmente não adianta nada Porque aquele é um sono de muita má qualidade Assim, você tá... Não, e agora pra quem tá em home office, muita gente piorou, né? Ah Porque agora, tipo assim, você tem até literalmente Dois minutos antes da reunião Você já é muito, quero aproveitar muito até o último segundo Então você aí, se dormiu até o último segundo Antes da reunião, conta pra gente Comenta aí, ou deixa seu like aí Segue, a gente comenta, porque, cara, teve várias reuniões que eu acordava, tipo, cinco minutinhos antes, assim, ó. Aquela que não tem câmera, tá ligado? E aí você entra no bagulho e você tá, foda-se, tá, tipo, ainda acordando, assim, tipo, arrumando cabelo, arrumando, tirando remela. Bagulho. Cara, procrastinação, a gente vai explorar mais. Eu, talvez eu queria falar um pouco da vida corporativa, né, envolvendo procrastinação. Você tem alguma história? É, eu tenho uma história legal, cara, de procrastinação. De procrastinação? Sempre tem uma história, assim, De né? uma pessoa, de várias. Cara, essa história é minha na verdade não é minha que eu procrastinei na verdade eu trabalhei numa empresa que ela tava tinha uma ambição de construir uma fábrica nova assim, ela ia aumentar muito o tamanho dela e essa fábrica era meio que a revolução da empresa todo mundo sabia de um projeto grande uma grande fábrica e né? aí desativar uma fábrica importante atual migrar para essa então assim imagina que a empresa ela já tem seus problemas naturais e quando você cria um projeto desse é um novo problema só que o legal de um projeto como uma fábrica nova é que ele foi a desculpa perfeita para todo mundo na empresa procrastinar várias soluções. Então você chegava no armazém, no estoque, estava empilhado, não tinha lugar para mover. Você ia na fábrica, estava lotado de coisa, mas não conseguia produzir. Por quê? Faltava peça. Aí você ia olhar no, no, no estoque, as peças que estavam abarrotando não eram as peças necessárias. Aí deu um lockdown na empresa. Tipo cruzamento de carro. É isso. Sabe quando fica... Todo mundo vira Ninguém assim e sair tudo. É. Mas alguém tem que ir lá e puxar. E foi exatamente <laughs> isso que a empresa velha foi adiando coisas. Aí você ia na área de RH, tinham um adiando coisas. Você ia na área de compras, que eu trabalhava também tinha um problema sendo adiado. Tudo era adiado. De repente, na empresa, a desculpa era aí para fábrica nova assim assim não você não tem, cara isso é um problema grave não não mas não tem problema porque na fábrica nova vai se resolver aí passava um tempo você cara ó isso aqui a gente não é melhor a gente ver se não não se preocupa porque na fábrica nova já vai ter um espaço que vê isso tudo era fábrica nova até um dia no que o eu tô no novo estúdio né Pedro no novo estúdio vai se resolver ah, é tudo vai Nossa, se resolver, mano, Mas que aí... louco isso aí é. O couro, o couro, né? Fábrica nova, fábrica nova. Faz... Parece um negócio que é se né? Não, não, e aí vira cultural, né? Assim, não, não se preocupe. A fábrica nova está chegando. Ela é moderna, ela é espaçosa. <laughs> e aí o, o lance foi. Não, <laughs> o bagulho. Não, até um Chega dia, lá, eu... <laughs> até um dia que eu tô no refeitório, né? Sentando com turma lá, chegou um cara assim, um cara meio cabisbaixo e tal, uma... um olhar, um semblante ruim. Eu falei, cara, o que, que você tem? Aí ele falou, puta, cara, tô passando uma situação desagradável, meu. peguei minha mulher traindo. Eu... Cara, relaxa. Na fábrica nova tudo se resolve. <laughs> puta... Não, é... É, um papo, é um pequeno vacilo, né, Marão? Cara, fábrica nova foi um negócio que todo mundo procrastinou. E quando chegou lá, depois de inaugurada, muitos dos problemas foram carregados. E não é uh -huh. óbvio que não resolve, né? Aí tem que resolver de outra forma. Então, mas eu fico pensando nessa questão do couro, né? De tanta gente em pouco tempo replicar o mesmo discurso, né? Como que isso começa? Porque esse negócio de procrastinação, se você entra numa zona de conforto de simplesmente achar um bode expiratório, que no caso foi a, a tal da fábrica nova, porra, tá lindo! Entendeu? Então, mas tem uma parada que é a questão de você pensar em estilos, né? Porque procrastinação também vem um pouco de. estabelece um padrão de trabalho e todos têm que seguir esse padrão de trabalho. Então, se você é mais criativo, por exemplo, e tem um processo mais tortuoso para chegar na sua conclusão. Você é um procrastinador. Então hoje as empresas, todo mundo tem que, tem que seguir um. É, quase o Fordismo, tá ligado? É assim que eu faço o controle. Fordismo? Fordismo. Ah, o Fordismo. Fordismo. Eu nem sabia que era Fordismo. o Fordismo. Que é, homem, né? O Fordismo é tipo assim, é. ah, vai, foda-se, tá ligado? Eu seria o Fordismo. É, seria entendi, o Fordismo. O Fordismo de afora. É, o Ford. Fordismo, é. é. A montadora, uau. É. E aí tem estilos, e aí todo mundo. Hoje se vê assim, não. De manhã você deve é, acordar às 5 e 6 da manhã. Depois você deve olhar os seus e-mails das 7 a às 7h30. Aí tire um tempo para o seu descanso. seu descanso é importante. Como uma fruta. Não, é, e aí, você, e aí você olha, você tem uma agenda tipo de robô. Tá ligado? Não dá? Não Isso dá. Isso no mano. home office. Não, mesmo, mesmo no trabalho. No trabalho é normal. Não, no trabalho é, então. Mas você ele... tem um horário que você, você hoje já coloca assim: é, não marcar reuniões. Ah, sim. Super comum. Porque também a procrastinação, procrastinação começa no trabalho. Você começa a trabalhar às 6 da tarde. Depois que as reuniões acabam. Aí que você começa a trabalhar. Isso porque as pessoas vão na sua mesa também, quando você tá num no escritório normal é. ou numa fábrica, o cara vai conversar com você ali, você já para um tempo, vai tomar um cafezinho. Não, mas assim... Dá, assim, dá aquela procrastinada. Né? Dá uma procrastinada, né? É, mas natural. Existe a, a parte boa, assim, né? O que... A é, gente não pode confundir priorização com procrastinação, né? Talvez na priorização das tarefas, você pode naturalmente... É, procrastinar, porque é, uma, é aquela coisa planejada. Agora, quando você fica. É, ele, você sabe que você tem uma coisa para resolver, e você nunca começa, nunca começa, porque você tá sempre cheio de, é, sem tempo, é, você começa a fazer com que as coisas na sua vida não funcionem, cara. É. Porque simplesmente é, vai para amanhã, vai para amanhã, você adia para amanhã e daqui a pouco passa seis meses. Mas vocês acham que a gente procrastinou bastante no, no podcast ou não? Nossa, Pensar no processo assim. Cara, eu acho que assim, procrastinar é uma palavra muito ousada. Acho que a gente teve que usar o tempo com sabedoria. Uhum. Acho que foi isso. Mas muita coisa foi procrastinada. É, e, e ao procrastinar, a gente, de certa forma, alguém poderia estar tá ouvindo isso muito antes, mas como foi procrastinado, ela não conseguiu ver. E ao mesmo tempo, eu sei que muita gente que um dia vai poder procrastinar, ver a gente e vai ver a gente depois. Então, se você estiver vendo a gente muito tempo depois que a gente soltou esse vídeo, calma, gente, você eu, procrastinou. Calma, calma, eu estou tendo um ideia de avô do Jabuti. É verdade. Está é muito, tá muito procrastinação procrastinar procrastinação não vamos bater o recorde de Jabuti não é, não vamos é. bater esse não recorde. aliás o Jabuti seria um, um cara o um menino propaganda da procrastinação né porque <risos> <risos> seria tipo <laughs> ele é o garoto propaganda da procrastinação é o Jabuti na árvore não, porque, agora é. porque o Jabuti sendo o líder que tá na em cima da árvore e ninguém olha ele lá como um líder assim como um Jabutizão que alguém colocou lá cara é, simplesmente quando ele começa a procrastinar e dizer para o mundo que está procrastinando dizer para os seus é, para o seu time que porra, qualquer coisa vem na fábrica nova cara área de compras área de logística área vai começar a falar também que porra, tudo se resolve na fábrica nova então Sim. eu acho também que a procrastinação também ela, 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 ela talvez seja mais intensa, da postura da liderança. A liderança pode, sim, ter uma cultura de execução. Tem. Né? Ou, tipo, uma cultura Tem. de execução... Mas isso é bom. E acho que isso a gente pode ajudar. Vamos, vamos falar de parte, parte séria agora. Quais são as coisas ruins de procrastinar? Por que, que é ruim? E depois a gente fala porque que é bom. Talvez assim, a gente tenha um norte de defender. Algumas pessoas talvez que se né, tenham isso como traço. E também criticar pessoas que usam disso para dar como desculpa porque tem as duas coisas sempre tem um processo criativo e tem a desculpa e fala mais sobre o processo criativo aí o que que você acha de processo criativo não, não processo criativo cara tem uma coisa que eu acho muito da hora quem falava eu assistia muito o Murilo murilo Gan, conhece hum, ele, ele ele foi no uhum. singular ele tinha um comediante mas que tipo pegou uma vertente de é, criatividade como um todo é, e ele fala bastante disso que, que a incubação é muito importante no processo de inovação e e não é por exemplo que você vai procrastinar mas é que às vezes a, a ideia ela tem um processo tipo o como chama lá o cara do da gravidade o newton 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 que descobriu gravidade newton newton, newton. newton. Não, é, não, não, não. é newton <laughs> é... Ele. Aquele cara lá da gravidade. É, ele não teve a, a ideia da, da porra da teoria da gravidade quando caiu a maçã na cabeça dele. Hum. Provavelmente ele já estudava aquilo durante muito tempo um ano estudando sobre gravidade. Observava. E aí, quando a maçã cai na cabeça dele, é um insight. Então, é o, o processo de incubação demorou um tempo e de repente aquela ideia veio, mas não veio aleatoriamente. Vocês não têm, por exemplo, ideia tomando um banho? Tipo, você tá tomando banho, de repente, quando você desconectou um pouco, você fala assim: caralho, tinha uma ideia. Não, então o que você tá me falando, você tá me recomendando a procrastinar pra eu ficar mais criativo. Dep Sim, eu acho que a procrastinação depende. Ela pode <laughs> ser positiva. Por dois motivos. Então, só rapidinho. Assim, é... Dois motivos muito claros pra mim. Um é o processo de incubação, que é melhor. Então, você deixar a sua mente trabalhar um pouco em relação a isso. Dois, existem pessoas que trabalham melhor a sua pressão. Ah, então, é se ela tem uma hora para executar aquilo, ela faz uma, um trabalho muito melhor do que se ela ficar três dias fazendo negócio. Não, isso que você está falando é brilhante. E aí, quer dizer, então, que se o chefe do cara sabe que ele é um procrastinador nato, ele fica tudo pedindo, tudo a curto prazo, para o cara poder entregar, porque ele está sempre na correria. Pode ser. Por isso que a liderança tem que adaptar. Cara, a pressão bem dosada, ela conversa com a execução. Tá? Então, assim... As pessoas, elas parecem que têm feitiço com, com, com as grandes ideias, as grandes ideias, só que grande ideia, ela só fica no campo das ideias se não tiver execução. Então, a, a humanidade, ela, ela não é formada pelas grandes ideias, e sim pelas tarefas que foram executadas dessas grandes ideias, entendeu? Por isso que eu acho que o contrário da procrastinação, nesse sentido, é o senso de execução, assim. É, é porque... Deixa eu fazer uma pergunta. Deixa eu fazer uma Passa. pergunta. É, Para você, no nosso mindset, o padrão é procrastinar, adiar, planejar ou executar? O que que é mais. O, que, que, o que, que funciona mais pra gente, assim? Que tá na nossa zona de conforto? Cara. Eu acho que tem uma parada de você planejar até o fim. É. Até porque se você fizer muito rápido Ah, não vou procrastinar em nada Vou começar a executar meu trabalho agora mesmo Você, muitas vezes Você se vai fazer o mesmo que você sabe Você nunca vai inovar Porque quando você tem tempo E você procrastina um pouco Você começa a ter esses momentos de insights Inputs diferentes Que vão gerar outro, outro output Se eu vou executar algo Com base só no que eu já sei Eu nunca vou evoluir Então esse é o modo que eu faço o relatório, por exemplo e eu vou aproveitar e fazer isso agora. Eu vou executar exatamente como eu sei. Eu não vou perder, não vou ter um tempo de adaptar a minha evolução, pesquisar coisas, como eu posso fazer isso melhor, como eu posso fazer isso mais rápido. É, vou dar um exemplo. Ah, eu sou horrível em, é, em Excel. Então não consigo fazer as, as fórmulas, Power BI, não sei mexer, coisas do tipo. Aí eu falo assim, tá. Não vou procrastinar um treinamento ou algo do tipo e vou focar no que eu já sei. Tá. Daqui a um ano, daqui a três meses, você procrastinou só a ideia de, de evoluir e ficou parado no tempo. Eu acho que o que você está falando é muito rico, porque no fundo, acho que em todas as atividades de trabalho, existem coisas que você gosta de fazer mais e coisas uhum. que você detesta fazer. E eu não acredito que exista uma atividade que você faça plenamente, que não tem nada que você não gosta. Até o pintor tem que preparar as tintas, né? Vai fazer um quadro, ele tem que ir lá preparar as tintas que é uma parte que para ter certeza que ele já tivesse pronto, né? Ou afiar ali a espada, né? Alguém te... a gente tem que se preparar para fazer aquilo que você não gosta e aí você acaba procrastinando é, aquilo que você não gosta de fazer. Você vai deixando para o lado. Toda profissão tem um pouco disso. E aí você gosta de comer um bolo, um recheio e lá, e deixa aquele negócio. Só que aquele negócio é incômodo. E até quando vale a pena deixar uma coisa que não é a coisa que você... Tem que tesão, cara. Vou preencher, vou... igual você falou, vou botar fora um lá no Excel. Você não tem esse tesão. Uhum. Mas às vezes o resultado depois. Ou como você constrói aquilo, você tem um... é. uma vontade. É. Né? E tem uma parada relacionada a foco também, né? Eu vou contar um mais... Mas, pequena história que um tempo atrás eu tava, tava meio foda a minha vida, cara, eu tava puto da vida, porque é, tava numa época que eu tinha um monte de coisa para fazer, as coisas simplesmente não avançavam, né? E eu percebia que eu era muito intenso com mídias sociais, com, com celular, com... X-Videos... Com... Com um laptop, laptop... Não, que isso, mano? que isso. Sou um, sou um cara casado. É ele nem sabe. Ele nem concentrado, nem... Cortei ali, o ali. cara, tipo... Não, é, essas é, é, mídias é sociais isso. ali. É, mano, sei. Estava muito é. focado em mídias sociais. É, né? Tava tá, tá, tá vendo podcast, tava tá vendo podcast. Tava tá vendo podcast. E aí, cara, é, você se dá conta que... Quando você tá fazendo uma tarefa importante e você tá em alguma etapa da qual não é confortável e tal... Eu percebia. E aí era inconsciente eu, por exemplo, pegar o celular, dar uma rolada no feed, aí voltava. Aí o que, que eu fiz, cara? Eu falei, cara, essa. essa. essa é tipo uma mini-injeção de serotonina, né? Uhum. É, satisfação imediata, né? Você abre a porra do celular lá, é. depois volta, não tá focado em nada. Tipo, a, a coisa não produz. É. Não produz. O que, que eu fiz, cara? Puta, eu baixei um, um aplicativo. Hack de produtividade. Não, era um gamification, cara. Era um, ah. um negocinho de... Você plantava uma floresta... <laughs> Pronto, lá vem o cara do morango. <laughs> tá ligado, é aí que surge as <laughs> coisas, né? Não, era legal o negócio, porque você plantava um negócio da... Você tinha um negocinho da floresta e você tinha que plantar várias árvores. Tipo fazer dia e Feliz. Fica, e, e as árvores e fazia, eram madeira. E rolava, rolava florestinha, tudo. Você tinha as moedinhas e tal. Só que qual era a condição? A condição é, cara... Deu o seu challenge. Você é, vai, é, eu preciso ficar 30 minutos focado direto na minha tarefa. Eu não posso abrir o celular. Se eu abrir o celular, a árvore morre. Então eu estou plantando uma árvore a cada 30 minutos que eu estou focado. É tipo um tamaguchi tamagoshi lá, isso, ao revés. É, é. é um tamagoshi para você mesmo não procrastinar. <laughs> Caralho! É um hack de performance. Eu nunca vi isso, cara. Esses eu... caras são gênios. Esse cara deve ter sido assassinado, o cara que inventou isso. O cara... a, a coletiva de procrastinadores vai perseguir um cara desse. E sabe <laughs> que eles são gênios? Sabe que eles são gênios? Porque eu às gastou vezes, dinheiro com eu... isso. Não, eu <laughs> Primeiro de tudo, né? Primeiro de tudo. <laughs> <Sensacional>, alguém. <laughs> é, mas é isso aí, tá bom, tá ah, bom. Porra, ah, cara, foda. tá bom, tá bom. Entendi. Não, eles são gênios porque eu tava fazendo essa porra inconsciente e aí, de repente, eu abri o celular inconsciente e eu matei a árvore e fiquei puto. Não é porque eu tava procrastinando, é porque eu matei a árvore, entendeu? Então eu tava. Eu falo assim: não é mais pelo meu trabalho, é pela árvore, meu. Aquela árvore morreu porque eu fiquei procrastinando. Eu tive vontade de abrir antes. Mas sabe que existe um momento no nosso trabalho que você é autorizado a procrastinar. É quando você vai abrir aquela planilha ou aquela apresentação, ou puxar um relatório SAP e fica aquela rodinha girando, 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 girando e você fica insano porque não desce o negócio. É o momento que você faz o quê? Pega teu celular, fala com alguém, vê quem te manda uma mensagem, tua mãe, vou Põe o tô... Você faz alguma coisa naquele momento que vai te distrair? Você vai entrar no Instagram, você vai ver um monte de coisa legal, muito mais divertido do que ver a telinha girando. E aí ali tá de boa. Só que o problema é que às vezes a telinha parou de girar. O relatório já baixou. É só puxar, só que você ainda tá lá. É. Não, é a melhor coisa para tu se satisfazer, assim, porque às vezes a gente precisa ver, tá consultando informação, sei lá, ver o WhatsApp que você usa pro trabalho também. Porra, fica 25 minutos, por exemplo, focado naquela parada, deixa a árvore crescer. É, e 5 minutos, cara, quando você tiver já com, né, é, com a tua, tua tarefa executada, pô, você dá o um break, né? Sei lá, é, dá um, uma olhada no feed. O que não dá, muitas vezes, é que a galera não sabe lidar com tecnologia. O que você vê é, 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 é uma geração de gente dispersa, porque fica em várias mídias ao mesmo tempo... E não, não consegue desenvolver o foco, né? Tem aquele livro muito é, bom, né? É, isso, é, isso é engraçado, né? Porque a gente ganhou muito tempo, em teoria, com a tecnologia. Porque, por exemplo, quanto tempo demorava para você pesquisar sobre a Groenlândia? Há 20 anos atrás. Ah, eu tinha que ir na Barça. Na Barça. Na Rússia. Você tinha que achar uma Barça. Então, você demorava, tipo assim, coisa de três horas. Fazer uma pesquisa, não tinha como copiar e colar. Então, você tinha que anotar, não, Quem escrever... tem Barça? Quem tem não, Barça? Por isso. Quem tinha Barça? Você tinha um, um o então, privilégio a gente, assim, de ter esse, uma Barça. Esse tempo que as pessoas perdiam, hoje é um Google. É dois segundos. Então, eu acho que, de um lado, sim, estamos nos tornando menos produtivos. Mas, de outro, isso compensa. E a gente tem que ter esse momento, cara. Não, porque, não. assim, tá todo mundo ficando meio maluco. Não, mas eu não acho que a gente está menos produtivo. Eu acho que a gente está mais produtivo, eu... mesmo... Mas, procrastinando. Mas, exato, talvez a gente esteja. É equação, né? Entre um e é outro. É isso, entre um e outro. Quanto que a gente ganhou de, de tempo? Quanto que você acha que o mundo ganhou de tempo global com a, o advento do. a advenção do, do Waze? Quantas quantas quantos minutos você Foram na sua vida já economizou? Né? Pensa no mundo. Eu, eu acho pensa em que... gasolina. Sim. É muita coisa, cara. cara. Se você errar a rota, talvez não, mas não, não é, se <laughs> errar a rota não, mas pensa tipo que é uma ideia de uma pessoa não, ou algumas pessoas, mas que expandiu globalmente, mas e tem um mas, efeito mas, mas o Geiger, não é aí, não é a o que eu acho que não é a tecnologia em si, mas é o volume de informação que ela disponibiliza, né? É, e não precisa ter, não precisa, às, vezes, eu, às vezes eu me pego pensando, é, não precisa ter a tecnologia as, é, envolvida. Uma coisa que às vezes eu sofro bastante, fico até meio puto às vezes, quando eu vou jantar no Coco Bambu, eu tenho que abrir aquele, aquela bíblia. Você janta no Coco Bambu, meu? É. é. Porra, eu faço é, aniversário Reuni... de namoro. E reunião com o um cliente também? Com cliente. Eu abro aquele, abro aquele cardápio, velho. Meu irmão, eu, eu, eu sofro para escolher o prato porque quando eu penso que acabou os pratos, já vem mais três, é, três, três páginas de. Só com camarão. Depois vem a parte de peixe. <laughs> então, mas daí, por que, que você leva o cliente nesse lugar se você já não, sabe que você não, vai passar não, não, mal? Não, olha só. Não, você procrastinou não... uma decisão. Você fala, lá é não. prático, vou levar lá. É, sucesso que com o é gringo. Ruim. Não tô falando que é ruim. Eu tô falando que eu sofro pra pedir comida. Por quê? Eu prefiro ir às vezes num restaurante que tem um menu de três opções. É ali. o que? É, é, é signo isso? isso é, é tipo indeciso? Isso, não, que isso é... quer falar. Às vezes pro... existe procrastinação por indecisão. É. A pessoa tá indecisa. E não, eu não sei se eu faço isso, eu faço aquilo. E vai deixando. E vai deixando. E vai ver. Quando virou, vira um problema maior. Né? Eu tenho muito de procrastinação por indiferença. Então, por exemplo, ah, vamos decidir se eu vou viajar pra praia ou pro, pro campo. E para mim é meio tanto faz. Então eu procrastino a decisão até. A hora que tem que falar assim, vamos para onde? Paparai, demorou. Cara, é. você... <laughs> aí vai. Não, isso que você tá falando nas empresas. Opa, uma... comigo é tudo assim. Procrastina na... e depois põe. Nas empresas tem um negócio que é até legal. Eles chamam. Eu já vi uma metodologia, chama Gucci. Gravidade, urgência hum. e tendência. Gravidade é assim: vai dar merda. Ah, não vai dar muito, vai... ou vai dar... Não, o problema é muito grande. Qual é a urgência de resolver esse problema? É para ontem? Ou é tipo, não, não, dá para segurar. E a tendência, se você segurar por alguns dias, agrava, fica pior. Ou dá para esperar, isso não vai dar. Só que na realidade, a gente todo mundo tem esse gut mental. Só que às vezes o nosso gut mental não bate muito com o gut da empresa, entendeu? A empresa... Tem, às vezes, uma prioridade diferente. Teu chefe, às vezes, tem uma prioridade diferente. Então, mas aí tem um livro que eu achei muito bom. Assim, eu tenho que acabar de ler. Ele chama Extreme Ownership, do Joko Wilnick. Ele é um cara, é um ex- é, CEO. Da, Qual o nome da, do cara uh, que eu vou anotar aqui? Joko uh, Wilnick. W. 2W. <laughs> Malkovich. Cara, o cara, ele é um ex-comandante é um ex-CEA. Um ex é, divisão de elite lá das forças, das forças americanas, e ele fala o seguinte, né? Cara, se você tem consciência que a tua atividade é urgente, é, que ela precisa ser feita, cara, simplesmente faça. Não racionalize em cima disso. O que ele quer dizer é o seguinte, que às vezes a gente é, fica pensando, divagando cara e, e tem coisas que precisam ser feitas e acabou vai lá e tira da frente entendeu? é mas isso é só um gancho importante que eu acho também é a gente está falando muito de procrastinar como uma decisão e quando procrastinar é tipo quase que a única opção porque você tem três coisas para entregar amanhã oito reuniões lançamento de alguma coisa e te deram mais uma tarefa. E quem prioriza isso? E aí fala assim: ah, você está procrastinando. Não, você está fazendo coisa para um cacete então, Mas você é autorizado oh. a priorizar isso ou você depende de um. Depende da companhia. Você acha ah. que to todas as companhias do Brasil são super organizadas e tem alguém que chega de manhã e fala assim, gente, vamos fazer as prioridades do dia? Não. Como é que você acha que esse Brasil aí fora? Não, é. não é <laughs> assim. Não, com sorte isso acontece, no mínimo. Então, assim, no fundo, você tá dizendo uma coisa que eu acredito de verdade, assim. Nossa são uns bons procrastinadores e muitas coisas não dão certo por conta da procrastinação, mas eu tenho que elogiar uma pessoa que passou na minha vida. Bem no gancho do que o Diego falou. É, eu tive nessa empresa da Fábrica Nova, por, por incrível que pareça, né? Eu tive um chefe que ele era muito resoluto. O que, que o cara fazia? Eu chegava para ele, ele falou: "O que que tá acontecendo?" Ele por "Pô, tô com esse problema, não consigo ir para frente, essa área não me passa informação." Eu preciso de uma ajuda na hora. Não era assim. Tipo, não anota aqui no papel e depois faz. Era na hora. Ele abria o computador, mandava um e-mail, tentava desenrolar comigo. Ele abria frentes. E aquilo me inspirou demais. Eu penso nisso. Pô, tem coisa que está no meu alcance, eu consigo fazer? Eu tenho espaço. Se não der, ok, anota e faz depois. Mas ele era muito, muito resoluto. E isso fazia juntar pro gol bastante. Resoluto é igual a trator. É, trator. Não, eu não passava o trator em nenhuma área, mas ele era um. Tra... Eu ele, ele tô o seguinte que, cara, um cara. Assim, de, execução, de execução foda. É? Muito forte. E eu aprendi Legal muito, porque eu sempre fui um cara mais de pensar, e é difícil de agir. E aí, então, quando você tem um cara desse. É verdadeira inspiração. Só que, inegavelmente, eu já vi ele procrastinar, provavelmente. Eu não lembro do que especificamente, mas porque todo mundo procrastina uma decisão. Sim. Você não está confiante em tomar uma decisão, às vezes você procrastina é. uma ideia ao médico. Não, galera, assim... E um é, problema. Eu, eu acho... Assim, tem a parte... Existe a, a procrastinação patológica, né? As pessoas não conseguem sair do outro lado, né? Mas a gente mesmo sempre vai rolar um, um maior ou menor grau, porque quando você, tem, você se mexe para fazer alguma coisa, você tá saindo da sua inércia. Então, cara, o nosso corpo, se tá parado, tende a ficar parado. É uma questão física. Então, a, a, a tendência é a gente... Puta, se posso fazer amanhã, meu, por que, que eu vou fazer hoje? Cara, eu nem é, sei entendeu? quanto tempo a gente tá falando, mas tem uma palavra que combina com tudo isso que você trouxe que eu acho que a gente nem falou: preguiça. E se eu te falar o seguinte? Estar ocupado é uma forma de preguiça. Nossa, eu tô bem cara. Eu entendi. Eu captei. Captei a vossa mensagem. É tipo assim: você quer procrastinar, então você estrategicamente te põe uma tarefa inútil. Pra fazer. <laughs> tipo, cara, agora eu não posso resolver essa contratação porque eu tenho os e-mails para ler. Exatamente. E aí eu começo a ler e-mails que, tipo, Exatamente. que não vão gerar nada pra mim. Porque eu não quero tomar decisão, como você falou. Eu captei a sua mensagem. Exatamente. Eu entendi. Eu isso é verdade, acho que todo mundo faz de certa forma. É o crime imperfeito, muitas vezes. <laughs> é o clipe perfeito. <laughs> o cidadão vai lá e, porra, não vou fazer isso, não vou fazer aquilo, não vou fazer por tô cheio de coisa pra fazer. <laughs> <laughs> é tudo inútil. É tudo inútil. É, é, é tudo inútil. O cara não quer fazer a porra da coisa lá. E se eu te falar o seguinte, estar ocupado é uma forma de preguiça. Nossa, eu tô de monó, cara. Eu entendi. Eu captei, captei a vossa mensagem. É tipo assim, você quer procrastinar, então você estrategicamente tipo uma tarefa inútil para fazer. <laughs> Tipo, cara, agora eu não posso resolver essa contratação porque eu tenho os e-mails para ler. Exatamente. E aí eu começo a ler e-mails que, tipo, isso. que não vão gerar nada para mim. Porque eu não quero tomar decisão, como você falou. Eu entendi, captei a sua mensagem. Exatamente. Eu entendi. Isso é verdade, acho que todo mundo faz de certa forma. É o clipe imperfeito, muitas vezes. <laughs> é o clipe perfeito. O cidadão vai lá e, porra, não vou fazer isso, não vou fazer aquilo, não vou fazer Pô, tô cheio de coisa para fazer. É tudo inútil. É tudo inútil. É, é tudo inútil. O cara não quer fazer a porra da coisa lá e culpa as outras que ele já isso, tá fazendo isso, né? é árvore, é. isso é coisa de jabuti na árvore, cara. Isso é coisa de na árvore. Quer um assim, exemplo prático? O meu imposto de renda. Você não fez não ainda? Fiz, não fiz ainda. Cara, não você está no limite. Não fiz, não fiz. Não, fiz. Tô no não você vai ter que pagar aquele negócio lá. já. Era. Não, não, vou fazer. Vou mas fazer. Geiger, você estava dedicado. Quer dizer, hoje PT. não, né? Porque já são o quê? Meia-noite é? com é? 14. Já era. Já era. Hoje não farei, mas amanhã eu farei tem que fazer caramba gente você está no critique fica tranquilo você <laughs> está salvo não vai para inferno foi tranquilo os últimos dias então <laughs> tá de boa ó oh, galera mas eu queria voltar num ponto aí que putz para mim é bem bem interessante vocês acham que o que é mais importante uma ideia ou a execução dela Porque eu tô falando isso na cultura de startup hum. a execução é muito mais importante do que uma do que uma grande ideia né por causa do Tiny. o tempo Time que eles têm para poder fazer a coisa virar né ah, eu claro. acho que eu, eu, os dois são bonitos né acho que é. assim uma grande ideia merece uma execução mas quantas ideias não ficaram represadas por falta de tecnologia não, eu, eu acho que o grande ponto assim acho que as às duas a, as é, duas também. têm um valor muito grande eu acho que a ideia tem um valor é, a ideia tem um valor da inovação para mim porque o grande erro que a gente tem na vida às vezes é medir um executor pela criatividade e medir um criativo pela execução. E é aí que muita gente comete erro. Você tem que deixar o criativo ser criativo e deixar o executor executar. Porque 95% das bostas que vai acontecer é quando você quer transformar uma coisa na outra. E aí não dá, não rola. É. Só que às Eu... vezes você não tem recurso suficiente para isso, às vezes você, todo mundo faz tudo, né? Não, sim, mas é, é o famoso. Não é o um famoso ideal. É o famoso é, às vezes, por exemplo, as pessoas têm egos. Então ela sabe que ela não é boa executora, mas ela quer executar. E ela vai executar mal. Ou ela sabe que ela não é boa não é uma pessoa criativa para ter ideias boas, mas ela quer ter uma ideia. E a ideia não é boa. Então, mas na maioria das Ela sai executando um tem... bagulho que vai dar errado. Então, na maioria das empresas, será que vai ter opção? Ah, eu acho que na maioria tem. Eu acho. Na maioria, na... Eu acho que assim, sempre há uma opção. É, sempre há uma é. opção. Eu acho que eu acho que a coisa tem que. Toda ideia ela precisa estar tá amarrada com, com um cronograma de execução, cara. para mim, uma grande ideia é como se fosse um, sei lá, uma espécie de amor platônico assim, sabe? É, por exemplo, você vai dizer para tua mulher que tu ama ela, ela pode até acreditar na hora, mas ela só vai ter convicção que você ama ela se você provar, se você executar. Sim. Entendeu? Então, uma grande ideia, ela só ela só vai pro mundo para ganhar é, materialidade se ela for executada, porque senão fica um negócio platônico, fica um negócio na, na, só no campo das ideias, entendeu? Cara, mas como você tá romântico, cara, é, acho tá, que... É, tá romântico, eu tô, eu não ah, sei, mas, aí... mas eu tô, tô dando uma analogia, né? Eu gosto de alimentar a analogia, assim, porque é um paralelo que tipo, um monte de gente... Tem uma... Hoje a gente vive a ditadura das grandes ideias, né? A ditadura das grandes ideias. Eu vou anotar. Essa vai ser a nossa frase. Você que tá fazendo a ata hoje, aliás, eu vou não, vou anotar, vou anotar, Não, não, o que eu quero dizer é o seguinte. Como é que é? Desculpa, repete. A ditadura das grandes ideias. A sociedade valoriza demais o gênio. Porra, aquele cara que eu tive uma grande ideia e tal. Só que, na verdade, o que moveu a humanidade até o presente momento foram as tarefas que foram executadas. Cara. Não, mas eu entendi também, Mário. Eu tô, tô entendendo você hoje, cara. É, gente, por incrível estar aqui parível, ele tá <laughs> te entendendo e eu não. Tô... Não, é porque não. assim, é porque assim, Mário. É... Pensa como a gente aqui. Quantas pessoas tiveram a ideia de um podcast? É verdade. Mas a gente pensou na execução de como fazer o um podcast. É verdade. Então, qual vai ser o tema? Quais são as pessoas que juntam? É... Em que lugar a gente grava? Que horas a gente grava? Como que a gente faz com o trabalho? Então a gente teve que tomar conta de várias coisas. A gente contratou duas pessoas. É? Sim. Quem? É. Eu o Luiz e o Natan. Um abraço pro Luiz. Luiz não, você não conhece o Luiz, lado. pô. Claro que eu conheço. Então, e o Natan não. O Natan vai começar segunda-feira. Então tá legal. Ah, tá tá, tá, tá crescendo bola. aqui o podcast. Tá não, crescendo. e a gente, se fosse só na ideia, a gente tava na sacada até agora lá, meu. Tomando uma Heineken. Porra, você ser da hora isso aqui, hein? Exato. Só que, cara. Work hard, play hard, né? Como já dizia o. Eu... O poeta. Não, e, e acho, que, acho que é bom você contar. Conta a história da procrastinação. Não sei nem qual de história. Como chegamos aqui? Ah, a gente. Não, vamos fazer tal coisa. Ah, cara. E vamos mandar. Não, assim, <laughs> e vamos entregar. Deixa eu um abraço, né? Porque, assim, esse podcast ele surgiu de uma ideia muito interessante que foi procrastinada. E era um livro, na verdade. E a gente foi procrastinando até um dia que eu injuriei, assim. Foi, não, a gente tem que tirar do papel. Só que quando eu fui tirando do papel. A galera não quer mais saber muito o de papel. livro. <laughs> o papel já não existe mais. O papel não existia mais, o negócio era o um podcast. Aí fui falar com o brother. E até um abraço pro Rafael, nosso amigo irmão, que deu a ideia também. Ele, e ele, o Geiger e ele falou assim, não, nós vamos fazer uma caixa, vamos mandar ali pros caras do Flow, ver o material, não sei o quê. Eu falei, que caixa? Cara, mó trampo, eu não gostei, cara, porque da mó trampo, mano. Eu queria... Aí eu falei, tá bom, eu fui voto vencido. Os caras que decidem vão fazer. E aí, passou uma semana, eu falei: e aí, vocês fizeram? Não, procrastinaram. Vou do meu jeito. Fui lá, liguei com, falei com o Igor: pô, vamos ver o que, que, que a gente consegue. Então, aqui. Simples assim. Porque aí eu acho que talvez alguma coisa. Simples assim. Dois ser... meses depois, às 11h45 da noite, começando a gravar. É. E é simples assim. Não, e, e... Boa mensagem para quem quer começar um podcast? É simples assim. Você chega aqui e grava. E, e aí, na, na tua linha, que a tua primeira ideia era escrever um livro, é, uma das coisas que, que a, gente, a gente discutiu e eu disse, quando a gente realmente colocou na, na mesa o que a gente tinha que fazer para colocar o programa de pé... Mas... Cara, uma certeza que eu tenho é que o que a gente vai imaginar como um podcast de vida corporativa não vai ser o que a gente fechar aqui agora. Não vai ser. Não vai ser, mas a gente precisa executar. É... Entendeu? A ideia ela vai ser vai sendo formatada, mas no meio tem execução que, que dá vida a outras ideias, né? Então é, é bem louco jogar com essa ideia de, de. Eu não sei, cara. Eu tô aqui encafifado, cara. Porque é o seguinte. A gente falou tanto de procrastinação e tudo mais, mas a gente não falou de uma coisa, de uma história que eu tenho que é muito legal. Eu conheço um cara que se deu bem procrastinando. Como assim? Fala aí. Isso é que é legal, né? Porque a gente acha que procrastinar pode trazer um prejuízo, né? Eu estou atrasado, eu tenho aquela ansiedade de fazer de repente. É, o, não é o caso do vinho, né? Que só é bom, quanto mais você procrastina. procrastina tirar, né? a, a retirada dele, mas melhor ele ficar Cara, eu não entendo de vinho, então eu acredito em o que você está falando. Mas o <laughs> essa história que eu conheço é o seguinte: era um cara que ele tinha que. Ele, todo fechamento, né? O cara trabalhava no financeiro, e todo fechamento mensal, ele ia lá, tirava os relatórios. Dava aquela mastigada digerida para os relatórios estarem tá no outro dia sendo publicados. Então é simples, você tem um dia certo, é todo x dia útil do mês. O cara vai lá, faz a mesmíssima coisa e vai. Só que tem coisas que ele já pode ir fazendo antes de fechar o mês, porque já não tem mais número, não vai dar entrada, não vai ter saída de algumas coisas, ele já pode ir fechando. Não, não ele vai deixando, ele foi deixando, ele foi deixando até o dia D. E a área. É, era contabilidade, eu acho. Ele deixou até o último dia, ele tinha que fazer no dia. Quando ele foi ver, era muita coisa pra fazer. O que, que aconteceu? Ele ficou lá trabalhando, todo mundo começou a ir embora da área. O chefe dele, aí, como é que tá? Não, falta isso, isso e aquilo, mas eu fico aqui, faço. Você faz mesmo? Na confiança? Faço. Então, beleza, ele ficou lá. O negócio era mó trampo e foi passando o dia, foi passando o horário ali, foi, foi indo, foi indo, foi indo, foi indo. Meia-noite, uma da manhã, duas da manhã terminando. O cara já era um zumbi ali fazendo o um negócio, já não tem mais energia ele fazendo, estava quase terminando. O que que acontece? Cara, ele ouviu um barulho assim, uma galera conversando. Meu, era o presidente da empresa. Tava na empresa até aquele horário fazendo alguma reunião, sabe? Isso que lá passou na área, viu ele sozinho com a luz, só na baia dele ali trabalhando, olhou assim, foi até ele e falou assim: "Oi, tudo bom? Tudo? Olha, eu nem te conheço, mas muito obrigado pelo seu trabalho. Obrigado aí pela dedicação e tudo mais. Qual que é o seu nome?" O cara falou o nome e tal, assim, no... passou uns meses ele já estava promovido cara se deu bem porque procrastinou. <laughs> Nossa, é feito borboleta total isso aí, né, meu Não, mas. E... Tem, tem aquela teoria, né? Que 80% das coisas se resolvem sozinhas. É. Então, esse seria um benefício de procrastinar? Porque você procrastina algumas coisas que de repente. Pode olhar. E-mail. Alguns você deixa passar, 80% se resolve. Ou era uma besteira, tipo, igual Tira da, to da tomada 3, 10 segundos e volte à tomada. E alguém faz isso, tipo, uma coisa que você ia parar pra resolver. E a pessoa resolveu porque você demorou uma hora para responder. É. Tem muita coisa é, assim. O extremo disso aí, é, também a gente não pode se cobrar muito, né, cara? Porra, execução 100%, eu não posso deixar de procrastinar, quando às vezes procrastinar é um. um, um respiro pro teu cérebro ali, né? você precisa é, priorizar e tal. Mas é... Cara... Essa coisa de... de ter sempre que fazer a gerência das tuas atividades, é, você, pode, você, você pode não se cobrar tanto e fazer da tua vida um pouco mais organizada, né? Agora, cara, isso, começa no só mais cinco minutinhos, né? É, jeito. mas só mais, só, só mais cinco minutinhos. Segunda-feira é. começa o regime, Na, no mês que vem começa academia. É, quantas? Dá pra nomear qualquer coisa, é tudo assim. Amanhã eu vou mudar isso. falou em amanhã? Qual que vai ser o próximo episódio aí que a gente vai. O próximo episódio? Vamos ver o próximo episódio. Tem anotações agora. Gente. Hum. Só uma pessoa chega... Você procrastinou! Eu! Lembrar <laughs> do episódio, ele tá enrolando! Eu procrastinei. Só pra dar uma chamada aí na galera. Chamada. Pô. Qual será? Será que está aqui? Será que está aqui? Puxando o tapete puxando o tapete, como vocês podem ver aqui. A gente vai falar hum... de puxadas de tapete. Se aconteceu com você uma puxada de tapete, manda aí no comentário aí. Quem sabe a gente não põe a tua história aí como puxadas de tapete. Essa eu queria ouvir história. Já puxaram o teu tapete, aliás, se puxaram o teu tapete, manda pra gente aí. Olha que a gente vai trazer um negócio. Tem mais puxada de é. tapete do que a gente pensa, galera. Aproveitando, quantas pessoas estão nesse momento procrastinando a vontade de dar um like, seguir o nosso canal, deixar seu comentário. E, obviamente, lembrando. Planejar o seu sonho com a LTW Consult. Ah. Boa. Nunca é tarde. Nunca é tarde. Nunca é tarde. Nunca é tarde. tarde. Nunca é tarde. Esse, é, esse é um bom tema também. Pra nunca gente falar. é tarde. Nunca é tarde. Não, então, mas nunca é tarde é o lema do procrastinador, não é? Nunca é tarde. Não, não <laughs> nunca é, é tarde não para fazer é. mais tarde. É. <laughs> não sentido. deixe, como que é o negócio? Não deixe. Não deixe para amanhã o que você pode fazer nunca. Não é assim, o uma... Depois de amanhã. É, é isso. Amazing. Amazing gás, o que mais? Tem dados sobre procrastinação? Eu não sei, quantas pessoas procrastinam por dia no mundo? Cara... É diário? É de todo mundo, será? Eu acho que as pessoas... têm um rebanho organizado aí, no que diz respeito a adiar coisas na vida, né? É, é engraçado, porque quando eu converso com algum amigo sobre o tema, ele costuma dizer assim... Mas, meu Deus do céu, é... Eu tô. Eu não consigo fazer os meus projetos, eu tô simplesmente adiando, adiando, adiando. A pessoa triste, né? Aí. É... É... Eu tô, tô triste, tô emocionado. É... emocionado. Também tô esperando uma... é... é... o meio... Aí eu falo assim para ele, amigo, você não está sozinho. <risos> <risos> Ai, cara. Cara, Você porque... tem empatia total, é... né? É, então assim, não é. É, específico de uma pessoa, eu acho que isso faz parte da nossa geração. A gente precisa urgentemente Até a tecnologia como uma aliada, o volume de informações como uma ferramenta e não como um rolo compressor, meu. Não é. Eu, eu, eu Na verdade, sim, eu tenho é, um pouquinho de inveja de quem é esses caras de hacking de, é, que conseguem hackear a produtividade, entendeu? De verdade, assim, o cara consegue acordar 5 da manhã e tem uma atividade física até as oito e que depois até as nove consegue matar os e-mails e aí ele já tomou banho e já tá no escritório pronto para reuniões eu tenho um pouquinho de inveja assim porque cara tem uns não caras é fácil, que parecem cara. máquina parecem tipo o não topo é, do topo não é fácil não é fácil isso em todas as isso em todas as partes na, na, no desenvolvimento humano desde da, da criação da ideia de uma empresa até a gestão uh, da sei lá das contas dentro de casa o relacionamento com, com a mulher eu acho que é tudo que oferece desafio oferece é, digo dor dor mesmo porque uhum. a dor de você se retirar da tua zona de conforto sempre vai ser uma forma de eu checar aqui na, no, meu, no meu cérebro se eu posso deixar para depois é. algo que está me atingindo mas eu tinha eu tinha muito dessa dor de é, às vezes me sentir burro Sabe o bagulho do inconsciente lá? O do, aqui quando você sente um. Você quer é um feedback? Não, quando você, <laughs> quando você sente, sente meio fraude, tá ligado? Você sente fraude? Síndrome do impostor. Exatamente. É eu aprendi muito, né? que ah, eu tô trabalhando você nisso. Você pensa né? que você não é porra nenhuma. É, geral, não e aí você e... se trava em algumas coisas. Você é, pode, por exemplo, não ir atrás de um treinamento. Você precisa de um treinamento, você sabe que você precisa treinar aquilo, aquela habilidade específica. Você vai adi adiando aquilo. É, porque ah cara eu sou ruim não vou conseguir aprender e tal e vai deixando vai deixando vai deixando até que chega uma oportunidade e você não dá tá pronto para atender a gente não falou um negócio que você está falando assim trouxe uma luz muito louca que é a seguinte vocês acham que a, esse negócio de adiar as coisas deixar para frente para última hora é uma questão cultural por exemplo do nosso do Brasil você acha que tem outras culturas no mundo que não são procrastinadoras eu, cara, eu acho que é uma coisa do Brasil um pouco Eu tive um, é, um colaborador na Brasil ou América Latina, por exemplo? Então, cara o, Os americanos, por exemplo, eles são muito mais Eu acho pragmáticos com o trabalho é, Eu tive um cara que O Jay Um abraço, Jay é, Em finanças, trabalha comigo Americano E tinha até um pouco de conflito, porque Eram todos brasileiros e ele americano Só que ele era um cara produtivo, então ele chegava às sete da manhã ele trabalhava até as cinco da tarde, mas no processo produtivo clássico. Uhum. Chego, foco, não vou no cafezinho, uhum. não fico trocando ideia. Eu trabalho, trabalho, trabalho. Acabou meu dia, eu vou embora para casa. E a galera brasileira, acho que um pouco cultural também, tem essa questão de deixar deixando as coisas para depois. Então, tomar um café, ter esse momento mais criativo e tal. E acaba trabalhando mais horas, até as 8 da noite, nove da noite. Sim. Muitas vezes não tem hora extra, né? Uhum. E gera esse conflito. Pô, o cara tá indo embora às 5 da tarde. Só que o cara produziu tanto quanto o cara que procrastinou o dia inteiro no café e foi embora meia-noite. Deficiência. Tem muita é. deficiência. Mas você prefere um cara que entrega rápido tudo e depois procrastina qualquer outra coisa? Ou você prefere um cara que vai procrastinando e depois entrega na última hora? Cara, eu diria que eu prefiro um cara que seja balanceado Porra. que ele tenha é, questões que ele consiga lidar com a rotina. Hum. E questões que ele consiga lidar com criatividade. Cara, eu trabalhei com uma menina que respondia pra mim, numa época, quando eu gerente em outra empresa, e ela eu sabia que ela procrastinava. Só que na hora, no dia D, assim, quando tinha que entregar, cara, entregava um negócio tão legal. É. Então aquilo que você falou, que talvez ela ficava pensando, usando o lado criativo, rolava. Eu acredito muito nisso. Ah. né? Na verdade, você como gestor vai, vai se importar só com a qualidade da entrega dela, né? Ponto. Se ela vai fazer assim o assado, eu acho que é uma questão mais dela, né? Mas assim, a tua pergunta foi boa com relação à questão cultural e a minha resposta é sim e, e eu vou explicar. É, a gente brasileiro a gente tem a, a cultura brasileira ela é um pouco diferente da cultura americana né Vou dar um exemplo de uma história que eu vivi há pouco tempo atrás eu tô estudando por uma certificação financeira uau. e, e meu ela é é, meu herói fin class, é. fin class e ela <laughs> <laughs> Finclass, bom fin uau. Prima mandou bem nessa mandou bem. e cara no processo de, de estudo né uh, as provas fodidas né para o módulo etc e teve um amigo meu que chegou para mim e falou, cara, vai dar tudo certo, mano. com a graça de Deus você vai conseguir isso aí. Aí eu olhei assim para ele, pô, achei legal da parte dele é, dar essa força para mim, mas a primeira coisa que eu pensei quando ele falou isso, eu falei, cara... Deixa eu baixar um aplicativo que... Eu... <laughs> Não, cara, assim ó... É... Da arvorezinha... <laughs> É manda verdade. pra ele cara eu vou te dar uma dica aqui ó vou te aplicativo dar uma dica. Da Acho assim, o Deus não vai saber os teoremas e as fórmulas pra eu colocar lá tá ligado se eu não estudar fazer ter disciplina para chegar lá e saber a matéria eu não vou passar então é, é. A, gente tem a a gente sempre tem a, o costume de delegar aí no caso Deus é um tipo de fábrica nova né é... Não, peraí, eu, é, que... eu entendi assim, o que você está falando, entendi. mas assim. Não, desculpa, eu, Deus, eu não é, quero... é a fábrica, não. Eu não, quero... não, eu entendi a analogia, né? O Deus... As pessoas colocam na conta de Deus é, muitas, é, muitos objetivos, né? Não, Deus vai me dar graça. É, se Deus quiser. Cara, eu acho que está sendo extremamente polêmico, mas eu entendi o que você está achando. É, não eu entendi também, entendi é, também uma forma, entendi. é uma entendi. forma, de procrastinar e não, mas não colocar execução em esforço próprio, sempre delegar para uma, no caso, uma entidade ou uma outra pessoa, uma fábrica nova. Um governo. Um governo. Pra cacete, pra cacete. O governo brasileiro é um, é, é assim, é, é um governo, é, é, às vezes assistencialista de uma cultura de um brasileiro que gosta de, de né? assim, Diego de... opiniões políticas hein opiniões ah, políticas de é... Diego. Que todo mundo concorda vai né? não tem agora, como... agora você vai no, você vai na, na, nas culturas é, de você vai um pouco da religião também né mas a, a cultura americana é um pouco diferente né o cara é assim Deus abençoa mas o que vai te dar as tuas coisas é o teu esforço próprio é, você é, vai ter mérito pelo que você conquistar etc então eu acho que é um pouco cultural também, essa E na Europa? Dele. Não sei, e no Japão. Cara, mas eu tenho uma história muito legal da Europa, sabia? O quê? De Dos suecos. Cara, não, não é de procrastinação, não, mas é um pouco de, de cultura, assim. Que eu achei assim, um negócio tão fora do comum pra nós, que é, foi bizarro. Eu lembro que o diretor de, é, de vendas, ele foi pra, pra Suécia, visitar uma, uma, um escritório lá, né? E aí o cara foi buscar ele, o cara... Comercial lá da, da, da filial é, foi pegar ele e levar pra, pra fábrica, eles chegaram muito cedo, então eles chegaram, era 6:40 uhum. é... 6h40. 6h40 é muito cedo. Não, 6h40, tipo, no escritório. Ah. É, da manhã, é cedo? Sim, sim. O escritório, escritório é cedo. Escritório é cedo. É, e as pessoas chegavam, tipo, 7 horas, 7h15, mais ou menos assim. E aí o cara chega, o sueco lá chega, estacionamento gigantesco, dão então daqui, sei lá, tipo, 100 metros de estacionamento, né? Primeira vaga que tinha, depois do portão, hum. o sueco me vira e para. Uhum. Imagina como ficou, meu amigo. Falou assim: ô, maluco, tem 100 metros pro bagulho, velho. Pega esse carro e vamos, vamos pra vaga da frente. Aí o sueco vira assim, tipo, sem entender a pergunta. Tipo assim: como assim? Aí ele, pô, tem 100 metros de distância, cara. Ele falou: não, é que, como eu cheguei antes, eu tenho mais tempo pra ir pro escritório. O cara que chegar por último. O cara que chega por último para na porta da, do, do trabalho. Não, o cara é o brasileiro que chega por último, de propósito. Não, é, chegar é o galera. brasileiro, o é. que, é que ele faz lá? Chega às 8h15. Não dela, sei, eu acho que eu tentaria. a vaga da frente. Não, eu acho que deve ser bonito, no fundo, numa empresa dessa. Se você leva essa cultura ali do vou chegar antes, vou mostrar. Tentar ter o carro ali né? o do primeiro da vaga. Se você tiver carro. Se você chega de bicicleta Sim. aí. Tem a mesma coisa nas bicicletas em Bangina. Deveria mesma... ter, deveria ter. Se não tiver nevando. Não, não sei, não sei. Você vai de esqui né? no trabalho, né na Suécia, dependendo. Eu não sei, cara. Deve ter umas coisas assim. Não, não sei. Mas, gente, tem um recado para vocês. Até porque eu estou procrastinando uma propaganda é, de um parceiro nosso, na verdade, que é, parte do que a gente quer trazer aqui, Marão, é um um pouco de como as pessoas podem evoluir, obviamente, e como que elas podem fazer esses hacks que vão levar elas para o próximo nível. E eu testo aqui de bonezinho do meu PPT Play, porque, cara, PPT é foda, né? Tem que saber. Cara, hoje em dia, se você tem que se vender, vender um projeto, vender uma ideia, é. a apresentação tem que estar tá fera, né? É, hum, tem, tem que estar tá muito boa. A gente vai passar aqui um trechinho para vocês, só para vocês verem um pouquinho do antes e depois desse nosso parceiro. E o link vai estar tá na descrição, Caso você queira comprar esse curso que ele está oferecendo, mas as surpresas não param por aí. Porque, como estamos lançando o podcast, teremos cinco bonés e mais cinco cursos gratuitamente nos nossos cursos com o Flow e no Critique. Então, já vire membro, corre lá, não perca essa chance, até porque esse mês é o mês bom, né, Marão? Vai ter o quê? 100 inscritos, talvez? 50 inscritos? Não, tem que ter muito mais, cara. Tem que Vai ter... ter mais? Qual que é a meta ah, de inscritos, Marão? Um bilhão. <risos> <risos> 2 milhões e quatrocentos. Inscritos? Vocês estão... Não, tem que ter... A meta vai ser <laughs> 1.414 inscritos. Boa. É um número... É um número Não, cabalístico. Não, sabe que essas coisas Se existem, Deus né? quiser. É. Se Deus quiser, já, já falando do tema aqui. Se Deus quiser. Se Deus quiser. <laughs> se Deus quiser. Não, vamos, gente... vamos ver o vídeo, depois vamos a gente Vamos ver volta. o vídeo, vamos ver o vídeo. Fala pessoal, aqui é o Renato de Paula da PPT Play. Bora bater um papo sobre apresentações. Quero falar com vocês agora sobre a importância de uma imagem impactante e também sobre a síntese de informações no slide. Vem comigo. Então, nós vamos recriar esse slide amador aqui com essas imagens ruins. Olha só, totalmente fora da proporção, com a qualidade bem baixa e aqui essa massa grande de texto. Vou recriar esse slide agora. Se liga aqui. Então, bora lá recriar esse slide. Aqui tem uma imagem impactante que é, realmente chama atenção, é uma xícara de café com um despertador ali, tem tudo a ver com o tema Agora eu estou colocando as palavras dentro da própria xícara, tá vendo? Que vai servir como suporte para o meu texto O olhar da pessoa já vai bater ali, então essa imagem chama atenção E agora do lado direito do slide, perceba que eu vou colocando as informações sintetizadas Ou seja, todo aquele textão ali eu resumi e coloquei dessa forma aí, veja bem então, tá aqui o resultado final do nosso slide: uma imagem conceitual, forte, com uma qualidade impecável, os textos muito bem aqui, diagramados, utilização de íconos e essas setinhas aqui para poder dar um tchan especial no nosso slide. Espero que você tenha curtido o resultado. E aí, curtiu o resultado? Dá uma olhada nesses outros slides aqui. Isso aqui faz parte do meu curso online. Se você quiser aprender a dominar o PowerPoint comigo! Clica no link da descrição aí para conhecer todas as informações do meu curso de Slides Dinâmicos. Eu te espero lá. Bem legal. É isso aí, cara. E, gente, eu queria também, apesar de, de ser um parceiro aqui do, do nosso podcast, é, deixar bem claro, cara, não procrastina não. E não é questão de fazer esse curso, enfim. Busquem conhecimento. É, não precisa esperar para amanhã, esperar para segunda-feira. Não sabe por onde começar? Vai no Google. Vê o tema que você quer aprender. E põe aulas grátis, ou põe é, como melhorar em inglês, ou como melhorar em tal coisa. Começa de lá. E aí, quando você precisar de fato se desenvolver e fazer, quero me destacar no mercado de trabalho, por exemplo, aí você procura um treinamento que vai te dar esse próximo nível. Começa pelo básico e depois você avança. O que você acha? Total. Guerreiros, guerreiras e guerreiros têm que afiar a espada, meu. Busque seu. <laughs> Né? Conhecimento, vai evoluindo. No, no caso, o PPT seria o, a espada do... do, do... Cara, eu acho, que é uma, eu, eu acho que hoje o PowerPoint é o, é o programa que eu mais uso. Depois do e-mail. No, é, no mundo corporativo eu acho que o PowerPoint também se usa bastante. Tentaram, né? Fazer aqueles outros lá. Como chama aquele? Prezi? Prezi. Prezi. Eu achava muito louco, mas nunca consegui fazer. Ah, depois eu ficava zonzo, eu queria ir pro happy hour, eu já chegava mareado lá com, com aquele lá, mas era bem legalzinho também. É. Bem legalzinho. Se tivesse patrocinando a gente, ia ser melhor. O... Cara, acho que a gente procrastinou demais. Eu já tô morrendo é, deu de uma, fome. Deu uma, deu, tirou bastante suco do bagaço, né? deu, aquela, deu aquela procrastinada no, no, nos temas principais. Eu acho que assim, nos seus comentários, assim, se você... Põe aí no comentário o que você procrastinou, que você se deu bem, que você se deu mal, o que, que deu zica procrastinando, mostra, conta aí pra gente aí, que vai ser legal a gente gerar essa interação. Eu tenho uma última história muito boa para fechar com é, dica para estagiário. Se você é estagiário, ou se você não é estagiário, mas cometeu um grande erro. Eles se comprometeram a enviar um arquivo pesado na sexta-feira. Depois de muito trabalho na semana. Hum. Que você pode fazer. Muitas vezes a organização não vai olhar mesmo no sábado e domingo. Alguns vão, mas outros não. O chefe ele pede, mas só porque ele quer garantir que tá lá, sabe? Sei. E eu lembro que eu fiz uma história dessa quando eu era estagiário, cara. Você era estagiário? Eu era estagiário, eu fiz um bagulho desse porque tipo, era a minha única alternativa. E de novo, não foi que eu procrastinei. Eu tava ah. fudido trabalhando tipo 16 horas por dia no Itagiário. bagulho estagiário fazendo um cafezinho não, porque eu gostava não era questão de me pagavam ou não por isso eu estava no meu, meu momento livre o meu MBA era o trabalho então eu pegava a planilha e ficava entendendo pegava tipo curso para fazer tal é, e aí eu tive que mandar um e-mail na sexta-feira com um arquivo mano pesadaço, assim que eu ia ter que fazer uma mega análise tal aí eu fiz um e-mail com contexto ação resultado bonitinho e-mail Aliás, um dia você tem que contar umas histórias de uns e-mails que você já me contou, Marion. Ah, que eu porra! Tenho eu tenho. É, fiz um e-mail bonitinho, contexto ação, resultado. E aí mandei assim, conforme anexo. Só que você esqueceu de botar anexo. Só que eu não tinha o um anexo, né? Então aí eu mandei esse e-mail. Ah. Na sexta. Então eu entreguei meu trabalho. Uhum. Aí no sábado e domingo eu trabalhei o, o dia inteiro, sábado, o dia inteiro, domingo, pra fazer um bagulho muito louco. Aí chegou segunda de manhã, às 9 horas. Primeiro e-mail que eu recebo assim, quando eu cheguei no trabalho, tipo, ah, não veio o, o arquivo só que tava pronto por isso aí eu não procrastinei quando a pessoa mandou o e-mail eu falei assim pô claro segue e <laughs> aí e aí eu negociei não isso é uma procrastinação <laughs> estratégica você criou um, Exato. um novo criou um novo procrastinação contexto. É. estratégica cara você já sabia que você podia esse... Nossa, cara, você é um gênio, cara. Nossa, esse. esse, esse... É um hack, é um. É um, é um, um hack. hack. É um esse hack. episódio teve, assim, um desfecho maravilhoso, né? Porque a gente começou com o mal do século. Fomos pras histórias das empresas e no final estamos terminando com procrastinação estratégica. <laughs> Cara, eu, eu, só, eu só não posso concordar com você, porque a gente procrastinou uma coisa mais importante de quando a gente começa a trabalhar, Geiger, você tem que bater o ponto. Valeu, oh, é galera. Verdade. Esse foi o Critiquei Podcast, o que as empresas não mostram. Valeu, meu povo. Aliás, você procrastinou. Eu procrastinei, aí. eu procrastinei a história do, do, do ponto aqui, azul. mas vai ser esse aqui ó, hoje. <laughs> Valeu.